Coloquem o cinto, pessoal! Vamos começar uma viagem animada! É hora de uma nova aventura! Apertem o cinto para as rodas do ônibus! Iha! As rodas do ônibus giram, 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 giram. As rodas do ônibus giram, giram pela cidade. As crianças no ônibus se divertem, yeah! Se divertem, yeah! Se divertem, yeah! As crianças no ônibus se divertem pela cidade. Vamos jogar um jogo. Todos, olhem pela janela. Eu espio com meu olho pequenino algo que começa por C. Eu sei! É um carro! Isso está certo! A buzina no ônibus faz bip, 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 bip. A buzina no ônibus faz bip, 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 pela cidade. É isso, cowboy! As portas do ônibus abrem, fecham, abrem, fecham, abrem, fecham. As portas do ônibus abrem, fecham pela cidade. Ok, minha vez! Eu espio com meu olho pequenino algo que começa com T! Eu sei, é uma tree. É isso mesmo, Natan! As crianças no ônibus saltam, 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 saltam. As crianças no ônibus saltam, saltam pela cidade. O motorista diz, comportem-se, por favor, por favor. O motorista diz, comportem-se, pela cidade. Os amiguinhos Boom dizem yeah, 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 yeah. Os amiguinhos Boom dizem yeah, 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 pela cidade. Eu espio com meu olho pequenino algo começando por F. Friends, amigos. Amigos. Yeeha. Yay. As rodas do ônibus giram, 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 giram. As rodas do ônibus giram, giram, giram pela cidade.